E a gente está aqui mais uma vez na loja de bebê Sonho das Crianças, no centro de Araçatuba, convidando você de toda a região, de toda a cidade, para vir economizar. Dá só uma olhada nesses sapatinhos e sandalinhas de vários modelos, saindo por apenas R$ 18,90. Para você que está procurando uma roupinha diferente, saída de maternidade, olha só quanta variedade para os meninos, para as meninas. Kits com macacão e manta, a partir de R$ 45,90. O pessoal também trabalha com vários modelos de cadeiras, de carro, de 9 a 25 quilos, tá? A partir aí de R$ 274,90. Tem carrinho da marca nacional Galzerano, precinho excelente, de R$ 499,90 por apenas R$ 479,90. Tem também variedade de malas, bolsas, frasqueiras, o kit completo, três peças, por apenas R$ 88,90. E o kit berço, R$ 139,90. Para criançada ainda tem a modinha, tá? Com 15% de desconto à vista. Você divide no cartão em até 6 vezes, tem estacionamento grátis aqui do lado, na Oswaldo Cruz 83, telefone 3301-3814. Sonho das Crianças, de A a Z, o melhor para o seu bebê e para o seu bolso. Passa aqui e aproveita.